Estão prontos? Vão! Bora, bora, vamos lá! Vai, vamos lá! Força, força! Respira! Pega a primeira bola. É. Vai, Anissa! Quando a sua adrenalina tá tão alta, você não sente nada. Socar isso aqui é a diferença entre eu ganhar 500 mil dólares ou ir pra casa. Eu tô lutando pela minha vida aqui. Você consegue, amiga! A Beth tá com pique, a Anissa tá com pique, os garotos estão arrasando, essas estrelas vieram jogar hoje à noite. Vai! Ajuda vai, grandão! Subir. Esse é meu homem! Eu ainda tô tentando entender como eu subo nesse troço com tornozelo fudido. Eu tenho que descer do outro lado. Não posso só subir. Eu já vi o Cyrus competindo em todos os tipos de prova. Mas quando ele pulou da segunda parede, eu vi que o tornozelo dele já era. Vai, grandão! Que é sua! Bora! Eu vejo o Alton pulando como se fosse o Homem-Aranha. E agora, ele é a maior ameaça do jogo. Corre! Aí sim! Beth, ajuda ele! Beth, ajuda ele dos dois lados! Vocês têm que trabalhar junto! Eu achei que o Cyrus estava acompanhando e ele estava muito atrás. E eu ouço as pessoas gritando, você tem que ajudar ele! E eu pensei, o que eu tenho que fazer? Não. Vai! Não pula assim! Segura de lado! Você vai se quebrar! Ele conseguiu! Cuidado com a cabeça! Vamos lá! A gente tá com dor só de ouvir os ossos do Cyrus triturando cada vez que ele pula lá de cima. Eu tô impressionado com a determinação dele. Bora, sobe lá! Bola! Vai, Anissa! Bora! Olha ele aí! Força! Levanta! Força! Levanta! Anissa e Alton estão indo muito bem. Eles detonaram a Beth e o Cyrus. E agora o Cyrus está agarrado na parede que nem um velhinho pendurando pisca-pisca no Natal. Bola! Cuidado. Vamos. Isso é sério. É doloroso. Mas quantas vezes eu tenho que fazer essa... Vamos lá. Você consegue subir? Não, eu não consigo. Eu não consigo subir. Vai. Vamos. Abaixa o braço. A Beth tá de quatro fazendo banquinho pra ele. O que mais você pode fazer? Tipo, ela não vai desistir. Ai, meu Deus, você vai quebrar as minhas costas. Não. Ai, que merda. Uhul! E Anissa e Alton vencem. A Anissa arrasou na eliminação de hoje. E mostrou pra todo mundo que ela é a rainha suprema da eliminação. Pra quem votou em mim, não foi dessa vez. Não é agora que eu vou pra casa. Com sorte, eu encontro vocês na arena. Mandaram bem! Valeu, Alton! Valeu, Anissa! Tranquilo. Você não conseguia subir. Eles venceram. Eles conseguiram. Eles ganharam. Muito bom. Valeu, mandou bem. Muito bom. Eu tô muito orgulhosa de mim. Eu sobrevivi muito tempo a isso aqui. E eu tive que voltar a estar perto de pessoas do meu passado. Eu tive que recuperar algumas relações e... eu me diverti. Isso foi demais. Parabéns. Yeah!